Siga mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui pra mais um vídeo. Tá gravando? Ah, tá gravando. Fala aí, galera, desse vídeo. Siga mais um vídeo dessa vez. Por exemplo, episódio de Ilha da Sobrevivência. É o nome que eu dei, né? Porque é o nome do jogo. Survival Island ou Ilha da Sobrevivência. Tanto faz. Eu vou colocar Ilha da Sobrevivência, mas é Survival Island o nome do jogo. É Ilha da Sobrevivência ou Survival Island. Tanto faz, tá ligado? Enfim, vamos... Ah, eu tô com a picareta. E, mano, eu tô morrendo de medo pra essa região porque tem elefante por aqui, mano. Eu vi um elefante por aqui. Eu não sei se a gente pode andar por aqui, tá ligado? Não sei se tem elefante por aqui. E sempre em cima da montanha tem elefante. Tem as coisas. Olha, ali já tem um bicho. Eu não sei se tem canibais aqui, essas coisas. Não sei se tem. Mas tudo bem, né, mano? Vou dar uma minerada aqui, né? Ali é a picareta gastando, eu acho, não sei. Enfim, então vamos pegar ali essa pedra. Vai, mano, que demora pra pegar uma pedra. Ah, a gente já tá pegando pedra, mas a gente minerar a pedra inteira, né? É sempre bom a gente minerar a pedra inteira. Pô, consegui um clay. Eu também sei. Boa. É que mineramos bastante, né? Ó, tem aqueles bichos ali, ó. Vamos pegar nossa faca. Vamos ver se a gente consegue atacar aqueles coisas que a gente corre. Nossa, mas tem muita ali, a gente quer procurar um lugar que só tem um, né? Porque senão a gente inventar um monte atrás de mim. Vamos coletar aqui, porque a gente precisa de frutinha, né, gente? Frutinha, peraí. Aqui, ó. Ah, stick, boa, pra pegar stick aqui, ali. Só ver mesmo. Enfim, vamos pegar madeira aqui, ó. Vamos olhar aqui pra ver se tem ali. Tem. Mano, esse mundo aqui é muito lindo. Não dá. Enfim. O multiplayer talvez eu possa trazer aqui pro canal depois dessa série. Vamos quebrar aqui a madeira para a gente pegar madeira, né, mano? Primeira vez que a gente pega madeira. Olha a animação que legal. Não é tão legal assim, né? Nossa, que isso? Tá saindo ali lá dentro? Não sei. Não, olha isso. Olha, eu tô quebrando, cara. Ah, a árvore vai cair. Tá caindo. Tá caindo a árvore. Tá caindo. Caiu. Caiu. Sumiu. Ela cai e depois some. Tá, vamos aqui então pra nossa craft. Eu quero craftar as coisas. Eu não sei como a gente pode construir, sinceramente. Não sei, aqui. Ah, aqui é craft. O que dá pra gente fazer? Ó, dá pra gente construir uma casa, será? Não sei. Olha, o que é bom a gente ter agora? É bom a gente ter uma fogueira. Vamos fazer aqui então uma fogueira. Tá fazendo aqui nossa fogueirinha. Acho que pra abrigo a gente não vai precisar. Pra abrigo, eu não sei se a gente vai precisar de abrigo não, galera, não sei. Provavelmente nós vamos precisar, né? A gente vai fazer uma fogueira, o que é isso? Uma mineira, o que é isso aqui? Nossa, não sei o que é isso aqui não, galera. Isso. Ah, é pra gente construir casa. Mas tem tanta coisa assim pra chegar aqui. Clote. Tapete. Vamos ver, eu não sei que a gente pode fazer isso daqui não, cara. Aí a gente não tem. Clote. Não temos o suficiente para fazer. Isso aqui a gente tem? Também não tem. Isso a gente tem? Tem, né? Não tem pra fazer quase nada. Tá. Isso é isso. Maquete, hoje a gente tem item. Ah, a gente tem item. Vamos fazer aqui então. Eu não sei o que é isso, mas a gente vai tentar aprender, mano. A gente vai tentar aprender aos poucos. Fizemos, né? Olha que legal falar assim. Aquela elefante é uma pedra, não sei, mano. Inventário. Não. Pera. Inventário.
inventário. Vamos aqui no inventário. No inventário aqui. Vamos deixar aqui, que mais aqui no inventário que a gente pode deixar? A gente pode deixar isso. Pode deixar fogueira também. Dá pra gente colocar fogueira no chão? Não sei se dá. Ah, gente. Viram onde a gente pode colocar a nossa fogueira. Tipo aqui, ó. Pronto, colocamos a nossa. Laga muito quando a gente coloca a fogueira. Só quando a gente coloca ela. Como se quer. Pegar? Ah, pra apagar. Aí aqui a gente. Ah, dá pra gente quebrar a fogueira? Não? Aí a gente acende, aqui a gente apaga. Aí a gente monta a fogueira aqui, não dá pra mais pra a fogueira, ótimo. Que legal, tá? Depois a gente faz outra. Vamos pegando mais madeira e mais pedra. Pra gente ter o suficiente pra fazendo várias e várias fogueiras. Porque a gente não tem uma fogueira, né, meu Deus? É, porque a mula se gastou. O que é isso aqui, mano? Não sei, eu sei que dá pra me pegar com isso. Nós estamos quebrando com machado, peraí. Equipe. Onde é isso? Equipe. Só que eu tô quebrando com isso. Quebra muito mais rápido, mas eu vou pegar a picareta que deve quebrar muito mais rápido. Faz sentido, né? Picareta. Deve pegar uma picareta. Beleza, vamos quebrar aqui então. Acho que gasta a picareta, né? É, gasta, né? Tem que gastar a picareta, tem que quebrar na verdade, né? Vamos, mano, demora muito esse negócio. Beleza, deu uma lagada aqui. Agora a gente pega ali mais algumas madeiras, porque a gente tá precisando fazer muito suprimento, muito equipamento aqui, né? Olha o solzinho. Assim, espero eu não encontrar nenhum elefante por aqui. Porque se encontrar eu vou estar ferrado, né? Nem só elefante, é alguns bichos assim também. Pera, mano, tá difícil. Aí, isso certinho. Nossa, eu tô batendo no ar, né, mano? Tô nem batendo aqui na madeira. Olha isso. Aí, ele vai cair em algum lugar, ele vai cair. Se cair, eu tô mudando, se cair, eu tô mudando. É, porque vai cair aqui na gente, né? Ok, pegamos aqui mais madeira, pegamos aqui mais madeira. Tem um monte de bicho ali. Então eu não tô afim de ir lá não, né? Configuration, já... Tá. Vou pegar com mais madeira, né, gente? A gente tem que explorar sempre, a gente explorando, e é sempre bom limpar. Madeira a gente também não sei como a gente se faz. Mas a gente tem que pegar muito. Madeira não, é fogueira. E a gente vai ter que fazer mais uma e escolher um lugarzinho pra ficar quando anoitecer, se anoitecer. Não sei se anoitece aqui, não sei se pode ter quando anoitecer. Olha, a madeira fica bugada quando quebra ela. A gente quebra pro lado que a gente quer que ela caia, né? Beleza, eu tô pegando madeira por acaso? Ó, eu tô pegando madeira, eu tenho bastante pedra já. Vamos ver se a gente já consegue fazer mais fogueiras. Vamos fazer 3. Mas a gente consegue, hein? Não conseguimos. 2. Também não. E uma. Mano, como a gente não consegue? Aí eu preciso de uma madeira. A gente precisa de um stick, galera. A gente tem stick, entendeu? Pera, inventory. A gente tem um stick. Ou precisa de 2? Ah, precisa de 2 sticks. Tá, ok. A gente pega mais sticks, então não tem problema. A gente sabe tudo pra procurar mais. Tempo por aqui a gente, né? Nossa, mano, eu esqueci qual é o botão que pula. Ah, é aqui que pula. Nossa, que se pula aqui não adianta nada, né? Já tô level 7, galera. Olha que bom. Nem percebi. Não sabemos se a gente pode encontrar aqui no que. Podemos encontrar dinossauro. Nossa, deu uma lagada ali. É porque toda vez que salva dá aquela lagada, né? Eita, que aquilo ali?
Ah, é uma árvore, que susto. Nossa, mano, tá impossível subir aqui. Demora pra escalar uma montanha. Ah, olha que legal, tem muita coisa aqui em cima, né? Nada. Olha, vamos dar uma olhada aqui, por perto. É, mano, eu acho que é bem ruim, sim. Vamos procurar onde que pode ter sítio. É, também não sei. Aqui o... é assim mesmo. A caixinha pode cair, né, não? Se fizesse normalmente. Depois a gente olha, né, tá ligado? E pode aqui dar uma parada pra pegar pedra? Porém, não, a gente pega a gente que precisa ajudar, né? Acho que a nossa picareta vai ser arrasada. Vamos ver. Ela vai chegar a ficar dando picareta em pouco tempo. Olha aí, vocês vão ver lá no tempo da picareta. Você já sabe o que é isso? Acabando a picareta. Ei, que legal. Tá, a gente vai ter que fazer mais uma. Vamos fazer aqui então, não temos tempo suficiente. A gente precisa completamente de stick. Sim, a gente precisa achar stick, então vamos achar stick. Então vamos achar. Já pedra a gente não consegue pegar. Conseguimos com outras coisas, mas não precisa aqui. O que é isso, mano? Não sei não, acho que é pedra. Pedra solta. A madeira com a mão. Tá, né, mano? Porque se é realista, a galera pode pegar a madeira com a mão. Ah, mano, bate na madeira. Ó, a gente não bate, mano. Ah, eu acho que não é uma boa ideia a gente lá não. Se você quer um elefante. Ah, dane-se, eu já vou pegar minha faquinha, né? Porque ninguém sabe. Ah, não, é uma pedra. Já deu uma pedra, né? Dá pra gente pegar com isso aqui também a pedra? É, eu acho que não tá dando. Vou botar esse sítio. Eu tô vendo que tem alguns sítios já ali, ó. Tem um animalzinho ali. Vamos andar por aqui então, né? O que tinha ali? Mano, que bicho é esse? Que bicho é esse? Mas peraí, deixa eu perto. Mano, o que é isso? É uma planta, mano. Susto. Nossa, eu não susto. Achei que era um dinossauro. Uma coisa. Nossa. Ó, já tá ficando de noite. Ferrou. Por quê? Porque a gente precisa de stick. E a gente não acha stick. E eu não sei. Ai, não é stick não, porra. Mano, não é stick, é jacaré. Puta que pariu, eu indo nas direções do jacaré ainda. Mano, eu tenho fogueira ainda, né? Mano, eu não tenho fogueira. Ah, olha que legal. E agora, mano? Eu tenho que sobreviver à noite. E a gente consegue? Não. E a gente tá ferrado, sim. Ó, já tá de noite e eu não sei que de noite só pode ter. É. A gente tem que fazer essa aventura à noite. Vamos lá, mano. Tô morrendo. Esses águas de próxima a gente não tem. Vamos ver quanta tocha que é pra gente. Vamos ver quanta madeira pra gente fazer tocha. Mas tocha a gente podia ter, né? Opa, uma. Ah, vou assistir propaganda, tô nem aí, mas a gente precisa. Aqui, né? Agora a gente pode fazer aquela. A gente vai ter pra iluminar, né? Enfim, vamos lá. Ah, devia ter assistido propaganda pra primeira, né? Mas acho que pra fazer. Enfim. Então, vamos lá. Inventário. Coloca a tocha. Aqui. Na mão, peraí, galera, que eu vou ter que ir pra... Beleza, tô
de casa, agora você tá chegando no vídeo direito, porque tinha muita gente aqui, meu Deus. Tá, ilumina mesmo? Nossa, a tocha é bugada na minha mão. Estão vendo isso, galera? A tocha é bugada na minha mão e não ilumina nada. Olha que tocha ruim. Fogueira, mas tudo bem, a vida é assim, né? Escala, mano, escala essa montanha logo. Nossa, até que não demorou nada, hein? Ai, bugou, travou, tá travando. Onde é que eu tô? Nossa, eu quase escorreguei na montanha aqui. Escorreguei, sabe? Eu acertei aqui. Foi com a sarrada no ar quando a gente pulou, né, mano? Não está cheia, está acabando a minha fome, minha sede está acabando e tá difícil, eu não sei como eu acho. Vou ter que matar animal. Não vou matar ninguém. Tem que ser. Nossa, o meu tá cavando demais quanto esse negócio. Por aqui. Só que eu não quero parar por aqui não. Eu quero ver se a gente consegue nadar. Vamos testar também, né? Nem aí. Pera aí, mano. Vamos pegar nessa faca aqui e depois a gente já bate, né, mano? Nossa, deu pra gente. Ah, não deu não. Mano, eu vou fechar a faca. Ah, galera. Dá pra gente acender aquela tocha. É boa. Ou que a gente coloca fogo. É, pra ler normalmente, né? Mas tudo bem, eu quero a faca também. Ai, mano, esse barulho aqui tá muito chato, esse barulho aqui do jogo. Cada vez minha fome está ficando muito ruim. Opa! Achamos. Achamos que nós queríamos. Stick, mano. Stick. Podemos fazer aqui uma fogueira e ficar, mano. Só preciso testar. Não, eu não vou testar se a gente pode nadar agora não, mano. Eu já vou fazer aqui então uma fogueira. Bom, vamos fazer aqui a nossa fogueira aqui então. Um pouquinho mais. Vamos lá. Campfire, fogueira. Essa mini fogueira, né, mano? Agora que tá com a fogueira, peraí. Nós podemos deixar, mano, peraí, tá travando demais. Mano, vamos ver essa merda de barulho. Isso, mano. Vamos lá pra cima da montanha, vai, vamos lá pra cima da montanha. Vamos ficar aqui, vai, vamos ficar aqui. Certo. Boa. Galera, estamos aqui, dá pra gente pagar com a nossa fogueira, mas a gente tem que deixar aqui. Vamos ficar aqui por enquanto, galera. Espero que gostaram do vídeo. Se gostaram, deixa o like. Minha fome tá acabando, minha sede também. Mas então é isso. Até o próximo vídeo. Muito obrigado a você assistindo até aqui. Quer continuar essa série? Deixa o like. É isso. Tchau.